brasileirinho deve ficar muito bom, hein? Depois eu quero escutar, hein? Brasileirinho? Puxa aí, meu filho. Puxa aí. Ai, gente, que delícia. Tô aprendendo, Mac. Ah, você tá muito modesto, ainda não. Olha a campainha. Pois é, menino, muito bom. Vocês, é o que eu tava falando, gente. Vamos dar abertura pra banda. Amanhã é a primeira vez que eles vão estar agora. Oi, Nina. Olha lá, minha maninha. Minha esteticista. Vamos dar uma força pros meninos aqui em Guarulhos, né, galera? Vamos abrir as portas. Eu sei que realmente tá muito fraco os movimentos. Eu sou ciente disso, sabe, Sam? Porque eu, como promotor de várias casas, eu estou notando a diferença. O público... Oi, Jorge, bem-vindo! Eu estou notando um público muito em casa, muito desanimado devido a essa crise. Gente, vamos fazer uma parceria da humildade, vamos ajudar os cantores ajudam vocês. E eu estou aqui também para sempre abrir as portas, né? Porque, como eu falei, é melhor sempre pingar do que parar de vez. Então vamos para cima, vamos apoiar essas pessoas humildes que estão aí na luta junto com a gente. E vamos lá caminhar pra frente, porque, ó, o negócio aqui é top. Nem 6 meses já tem um CD lindo desse, música deles, daqui a pouco eles vão cantar mais. E é isso que eu sempre falo. Vamos abrir oportunidade pra todo mundo, né? Porque tem tantos artistas bons escondidos por aí. É verdade. Né? E eu gosto de estar sempre abrindo esse espaço exatamente pra quem ainda não é conhecido na cidade de Guarulhos. Inclusive, eu devo pra Mari uma visita lá no Sabadá, né? No Sabadá. Tem várias casas pra você ir, né? Sabadá. Ai, meu Deus. É que Vila Sertaneja. Ela me cobra muito, gente. Ela me cobra Barracão. Muito. Barracão. Então, não, mas eu tô devendo uma visita. É que realmente o negócio é corrido. Tem outro lá que a gente vai fazer, como é que é? Aqui em Guarulhos, dia 21? Não, dia 21. Milas. Então, tá vendo? Eles estão com um monte de show, um monte de casa legal. Ô, Sam, tem uma particularidade da gente. Acho que nós somos a única banda que ninguém bebe. Vai sobrar tudo pra nós hoje. Todo mundo sobrou fala. Sobrou tudo pra nós. Não bebeu, eu fiquei sabendo do caneco. Tem churrasco grátis aqui pra vocês. Comer nós come. Separa os refrigerantes. Todo estoque de refrigerante hoje eles vão... Todo mundo fala que eu sou meio, entendeu? Quando fala esse cara é mó cachaceiro, cara. Tu tem cara mesmo. Eu nunca bebi. Desculpa. Sou o único da minha família que não é pequena. Tu tem cara mesmo. Todo mundo fala. Eu cantava em outra banda. Cachaceiro? Eu cantava em outra banda. Que outro cantor era um pé de cana. É. É mesmo. Aí todo mundo já chegava no camarim, levava ali de uísque, ali de cachaça, aquilo, e eu ficava lá, tomando energia pura, e os bestas pensando que eu tava bebendo, entendeu? Você só fazendo só tempo, fazendo, né? A média. E aí, Sam, fala você agora um pouquinho aí. É isso aí, Meg. A gente tá com esse projeto aí, é o que a Mara falou e o Douglas também. A gente não tinha nossa identidade porque a gente sempre tava submetido a fazer o que os produtores das outras bandas editavam pra gente, né? Certo. Davam um roteiro e falavam, rapaz... Vocês não tinham liberdade pra fazer o que vocês queriam. Tipo assim, hoje você tem o teu programa maravilhoso, você dirige, você faz o que você quer dele, por isso que é top. Sim. Eu acho que é isso que tá dando a diferença na nossa banda, que a gente tá conseguindo aplicar nossas ideias, o que a gente vê que o público pede, o que os donos das casas pedem. Então assim, quem manda na gente é o público, é os donos dos salões. Sim, que verdade. É que a gente deve agradar, né? E a gente agradando o público, automaticamente a nossa banda vai se tornar boa, porque tá fazendo o que eles pedem, o que eles gostam, né? Sim. E eu vim de longe, né? Eu sou de Rondônia, bem aí. Então eu já ia perguntar, bichinho, onde tu era? Eu sou meio índio, meio boliviano. Uma mistureba, né? Deu pra notar. Mas paraguaio não. Mas olha a cor dele, que linda. Essa cor aqui... É de Rondônia. Rondônia! Minha família mora em Rondônia. Mas tu é de Ceará? Eu sou de Ceará, mas a família por parte da minha mãe mora todo mundo em Rondônia. Não conheço ninguém, mas mora tudo lá. Cearense do Paraguai. É de Crato? Não, é vizinho. Vizinho. Eu sou da cidade de Iguatu, no Ceará. Iguatu. Que eu me chamo.
Eu sou da cidade de Iguatu, é? Iguatu, que cheirou a copiara, aquela região ali é nossa. Que legal, eu não sei dizer. Olha lá, aquele lá é de Ceará também. É? É. Também é, bichinha. Eita, nós. Lá de Cedro, cidade de Cedro. É tudo então, ali Cedro. Então, manda um abraço pra vocês, né? Pois é, Meg. Então, esse pessoal de Rio Branco, Acre, Porto Velho, é assim, as melhores propostas de shows pra faixa de agosto, novembro, dezembro, final do ano, tá vindo de lá, graças a Deus. É mesmo? Graças então, todas tá bastante coisa lá? Todas as portas se abrindo. Olha assim, eu vou fazer vários shows lá no final do ano. E aquela conversa que o santo de casa não roda milagre, é mentira, porque roda sim. Roda sim. É só a gente fazer um trabalho sério, como a gente faz, com estrutura, com base, pé no chão. Que Deus abençoe. Quer correr atrás dos objetivos, né? Lógico. Porque a gente fazendo coisas boas, a gente só vai correr coisas boas. A Mara vai falar mais um pouquinho? O que você quer? A Mara gosta de dar risada. A Mara tá fazendo paisagem comigo aqui, ó. Você sabe o que a Mara gosta? É. De bolo, pelo amor de Deus. Tem bolo. Não, tem caldinho, tem churrasco. Gente, se alguém estiver assistindo, estiver fazendo aniversário, não convida ela não, que não sobra nada. Nossa. De no Instagram. E acho que a Mara não sabe, eu sou boleira, viu, gente? Eu faço cada amiga. Bolo. Olha, que muito bom. Acabou de conquistar a Mara. Acabou de da vida. Então, vocês viram, ó. Sam de Rondônia. Menino Douglas, Ceará. Agora eu vou contar um segredo pra você, Meg. Meu Deus, diga. Ontem nós fizemos um programa de televisão e eu falei isso, bombou lá na hora. O que você falou, Mara? Eu sou uma paulista falsificada, né? Ah, é, Mara? Porque eu sou paulista, mas eu gosto de tudo do Nordeste. Todos os sotaques, e ninguém acredita que eu sou paulista e que nasci na Avenida Paulista. Ele mesmo. Caramba, eu achava que você era do Norte. Todo mundo fala. Porque ela tem um pouco de sotaque, gente. É porque ela gosta mesmo dos negócios. É, isso é legal. Eu também gosto muito. Eu tenho sangue nordestino, né? Meus pais eram americanos, com muito orgulho, né? Por isso que o pessoal fala, mas é que você não sente frio? Não é que piriguete não sente frio. É que eu tenho sangue pernambucano. Nordestino não sente frio, não. Não é? Não é o calor daquele miserável daquele que vai sentir frio no lugar. E aí, vamos cantar mais um pouquinho pro nosso público? Gente, deixa eu falar aqui. Eu não tô conseguindo fazer transmissão ao vivo no Facebook hoje, então vocês que estão acompanhando ao vivo aí, depois vocês sabem que esse programa vai estar lá no YouTube. Um grande beijo a todos vocês que ficam esperando toda semana pelo o meu vídeo ao vivo no Face. Hoje eu não tô conseguindo fazer. Eu não sei se a nossa amiga Karina tá conseguindo. Ó, legal, Karina, depois você pega e marca, porque eu não tô conseguindo. Será que é porque tá acabando a bateria? Não sei, pode ser. É mesmo? Então tá, gente, ó, desculpa, mas você sabe que a bateria do celular da amiga acaba rápido.